Cacau Irônica. Oi, caninos e caninos. Hoje é dia de raças caninas. Vamos conhecer o Bulldog francês? O Bulldog francês é inteligente, brincalhão e extrovertido. Bem comportado e de fácil adaptação, é muito alegre e sociável com seus familiares, principalmente com crianças. Super companheiro, afetuoso, paciente e não costuma latir muito. Por ter o nariz super achatado, ele não consegue controlar com facilidade sua temperatura interna através da respiração. Portanto, requer muito cuidado em dias quentes e secos, principalmente durante brincadeiras e esforço físico. Pausas para descanso e hidratação são essenciais. Tem porte pequeno, entre 8 e 14 quilos. As suas cores variam do branco ao fulvo, com muitas variações tigradas. Todo mundo conhece a Lola do PC Siqueira. Ela é um bulldog francês. Um beijo, Lola! Vale lembrar que esse é um guia padrão da raça. Como todo ser vivo, pode haver variações de comportamento, pois cada cãozinho é único e especial. É isso aí! Gostou? Inscreva-se no canal, compartilhe e dê um like no vídeo. Um beijo e uma lambida. Tchau!